Nossa, que meleca, Karen, seu. Olha que legal. Tá precisando mais ativador, né? Oi, pessoal, eu sou a Carla. Oi, pessoal, eu sou a Carla. No vídeo de hoje eu vou fazer slime. Esse negocinho aqui muito fofo. Oi, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje as meninas vão fazer slime. E vamos fazer uma slime muito fofa, né, meninas? Sim. A gente comprou esses apliques aqui, ó, pelas mesmas que escolheram. E no final a gente vai colocar. E vamos colocar também este EVA, que é a massa de EVA. A gente ainda não utilizou isso no slime. Vamos ver como que vai ficar. Vamos lá, então? Sim. Vai colocar tudo ou só metade? Vou colocar tudo. Bom, pessoal, a gente já colocou aqui a cola, né, filhas? Sim. E agora, vocês vão colocar o quê? Primeiro, corante. Eu vou pôr corante. Você também vai usar rosa, Karen? Vou pôr, tem que pôr pouquinho. Tem que pôr pouco, senão vai ficar... Não, põe mais um pouco. Põe mais um pouco. Senão vai ficar vermelho. Põe mais uns 3 gotinhos. Isso aí, vai lá, Karen. Mistura com a colher, Camille, pra ver se vai dar o tom que você quer, senão você põe mais. Nossa, que lindo, né? Vai lá, Karen. É a primeira vez que eu vou fazer slime. Não, mas já fez. Deixa o seu like e se inscreva no nosso canal pra não perder nenhum segundo nas notificações. Será que vai ficar bonito? Eu acho Olha que que sim. cor linda, rosa. Depois a gente vai colocar o EVA, né? Porque o rosa é muito bonito. No final, né? Isso, depois que o slime estiver pronto. Tá ficando escuro. Põe mais corante pra ficar um pouco mais escuro, rosa. Se bem que o seu vai ser mais claro que o da Camille, né, cara? Se ficar mais clarinho, fica muito legal. O meu tá carinho. Quer pôr mais, cara, Camille? Dá o corante pra Camille, cara. Agora eu quero pôr o glitter. Como que abre? Calma aí que eu vou ajudar vocês. Põe o seu Camille. Olha que bonito. Pode pôr mais mesmo, colocou só um pouquinho. Nossa, ficou muito lindo. Olha que lindo. Vai parecer. Pode pôr mais, tá muito fraco. Tá desaparecendo no meio da cola. Ai, querido meu, cara. Tá frio dentro. Pessoal, se estiver escutando É a coração. música aí, é o vizinho que tá ouvindo, né, pessoal? Eu vou por aqui. Cara, me dá esse daí pra mim. Agora a Kari colocou um pouco de coraçãozinho, glitter de coração na cara. Uhum. E a Camilinha colocou o glitter que a Kari tinha colocado, né? Que é prata. É prata. Olha como tá ficando lindo. Depois vai ter que mexer na mão. Mas parecendo. Mas quando eu fazer bolo, vai dar bem parece. E o meu tá ficando bonito. Tá ficando lindo, dá O as meu duas. tá bem, eu pus coração e grito de prata. Vamos colocar o ativador? Vai, deixa aqui. Agora a gente já colocou o ativador, né, meninas? Sim. Vamos ver como vai ficar. Ficar lindo, hein?
E tá bem igual, né? As suas, né? Vocês escolheram as mesmas coisas. Ó, tá esticando muito, gente. Não parece um da mão. Também. Tá bem ralinho ainda, né? Tem que colocar mais ativador. Morango. Tem que colocar mais ativador, né? Mais rápido. Olha, aqui eu vou comprar essa brisa nova pra mim. Olha que lindo. Então, gente, elas já terminaram aqui. Da cara da Camille. Vamos colocar o EVA, meninas? Sim. Deixa eu abrir o saquinho aí a gente coloca. Vamos lá, meninas? Sim. Ó, vocês colocam em cima da slime. Mexa. Pode fazer assim, cara. Cobre ela, isso. Vai misturando. Vem aqui mais pra frente, aqui, ó. Tem que derreter. Tá ajudando o seu cabelo. A sua ainda tá meio grudenta, né, cara? Quer ajuda aí? Sim. Isso, cara. Vai esmagando ela, misturando com a slime. Olha, parece um morango. Parece um bolo. E aí, pessoal, escreve nos comentários se vocês já usaram massa de EVA pra fazer slime. Mas nunca não usou. A gente nunca fez, né, meninas? É a primeira vez, né? Nossa, Camila, eu acho que a sua a gente colocou muito ativador, tá meio dura tudo. A minha tá bem molenga. O da cara tá o oposto, né, cara? Tá bem molenga. Ó, até grudando. Deixa eu ver, Camila, assim. Ai, ai, ai. Estica a sua. Nossa, tá muito... Estica. Tá esticando bem, né? Tá dura, mas tá esticando. Eita, cara, a sua tá muito grudenta. Só é você desgrudando, filha, assim, ó. Isso, vai fazendo assim. Tá esticando bastante. Olha, tá ficando essa cor daqui, ó. Vai desgrudando sua mão e misturando não. Nossa, da Camila. Ficou um pouco dura a sua, né, Camila? Tá um pouco grudento. O ativador foi muito. Ai, meu Deus. Mas tá esticando. Tá muito macio. Tem que esticar ela assim. Tá esticando bem, né? E a sua cara tá grudando muito ainda, cara. Tem que mexer mais ela. Mexe bastante ela. O da Kari não dá pra ver a cor do EVA, porque é igualzinho a cor do seu slime, né? Clarinha. Então, pessoal, a gente colocou as slime no pote. Colocou os apliques, né, meninas? Ficou lindo, né? O da Kari ficou com cara de sorvete. E o da Camille de pirulito, né, Camille? Sim, que agora ele tá... Tchau! Tchau! Tchau, tchau, pessoal. Até os próximos vídeos. Fiquem com Deus. Tchau, até amanhã!